Ariomar, isso aqui é da minha filha, eu peguei emprestado, Ariomar. Ariomar, quando tu tiver filho, tu vai saber, por isso que eu te digo, te casa. Vai ter teus filhos, isso aqui eu peguei emprestado da minha filha, peguei na pressa, Ariomar. O quê? Não, Ariomar. Eu tenho saudade, sabe de que é? Daquelas pescarias nossas no Rio Parimé. Tu lembra da nossa pescaria no Rio Parimé? Muito jeraqui, muita branquinha, ô rio bom, surubim, fazer uma caldeirada. Pena que agora, né, tá bastante seco, não dá pra gente ir lá pescar. E falando em Parimé, sabe de que eu me lembrei, Ariomar? Lembrei do nosso professor, velho e bom amigo professor de Lucas, que papai do céu tenha ele em bom lugar. E Ariomar, professor Di tava pescando ali no Rio Parimé. Tinha botado um malhador para pegar, ver se pegava um jeraqui, né? Ali sobe muito jeraqui branquinha. Rapaz, ele botou o malhador lá. E o rio tava meio pau, tava mais do que tá agora tá muito seco. E aí, tava tomando uma, né? Lá na rede, que nem a gente tá aqui. Aí, de repente, o caboclo falou: ei, professor, bora corrigir o malhador? O professor, agora, rapaz, bora lá. E aí, o professor pegou a espingarda dele, pegou a lanterna, pularam dentro da canoa de alumínio, começaram a remar. Quando o caboclo começou a remar no rumo do malhador, aí fez aquele barulho. Ficaram os dois assustados. Aí o professor disse: para de remar. Para, vamos ouvir essa assombração. Aí, quando o caboclo fez a de conta que ia meter o remo dentro d'água de novo, aí fez de novo. Rapaz, aí eles ficaram com medo, bicho. O professor disse: caboclo, volta pra beira. Aí ele, ó, deu com o remo na canoa e voltou pra beira e desceu. O professor desceu. Caboclo também. O céu tava estrelado, tava aquela abóbada assim, de estrela. E o Rio Parimé, tu sabe, né, primo, que ali o Rio Parimé, ele é um rio assombrado. O Rio Parimé é cheio de visagem. Aí o que foi que o professor falou? Disse: caboclo, vamos por cima, vamos pelo barranco, que a gente surpreende esse bicho. Pode ser aquele tal de extraterrestre. Aí os dois foram. Os dois saíram caminhando, o professor com a espingarda, o caboclo com a lanterna. Quando chegou na beira do garapé, o caboclo disse: eu foco, o senhor atira. E focou. Quando focou, o professor aí ia atirar. Ele não atirou, ele ficou vendo a arrumação. Adivinha o que era? Não faz nem ideia, mano. Caramba, bicho, tenta alguma coisa. Não era sapo, não. Não. Era cobra. Falou, cobra. Meu amigo, uma cobra sucuri, ela pegou a ponta do rabo dela, engatou naquelas raízes de sacaí ali, agarrou ali. Aí tinha uma anta que ia passando ali, no mínimo a anta devia estar andando por dentro d'água, comendo aquele lodo. Ela laçou a barriga da anta. Aí tu imagina, a cobra tentava puxar a anta para a terra. E a anta queria ir para dentro d'água, esticava a cobra, esticava, que essa cobra ficava bem fininha da largura dessa rede. Ficava esticada assim, ó. Aí tinha um pé de... eu acho que aquilo lá é muriru. Tinha um pé de muriru assim. Rapaz, aí descia um macaco da noite, ele descia. Quando ele chegava perto, ele achava bonitinho aquele negócio, fazia assim, ó. Era o barulho, meu amigo. Tu já pensou? Mas eu sei, meu primo. Quem não anda é como quem não vê. É preciso o cara andar para ver essas coisas. E o professor era bom nisso. O professor era bom. Professor velho, o professor era andador. Ei, professor velho. Isso, tio Toninho. É só clicar no joinha
Isso, e apertar em inscrever-se. Pra quê? Para ajudar no crescimento do canal e o senhor não perder nenhuma história.